Vida brigando com o Alex toda vez que encontra ele. Então, querido, você já pode morrer. Senhora Lilton! Senhora Lilton! Não se mexe! Não se mexe, não se mexe, não se mexe, tá? Eu não preciso disso nunca! Se afasta dele, que ele é o próximo! Vai a merda, eu não tô morto! Mas vai estar! Você está morto! Está morto! E não vai me levar junto contigo! Eu falei que seria o próximo, mas ela me pulou. Então quem é o próximo?